tá aqui, esse da frente, esse aqui, ó, pronto, esse aqui é a premiação para os primeiros colocados. Os atletas que fizeram parte desta corrida já receberam suas medalhas, ainda tem atletas chegando, os corredores chegando, isso aqui é a Avenida Conselheiro Duarte, e a gente abraça aqui o Clésio, que também patrocinou. Gabriel Melo, por favor, comparecer para receber seu prêmio.